mais este ano? Este ano, todos os objetos que eu tenho vindo aqui à Comic Con, o que eu mais gosto são mesmo os cosplays. Venho aqui para falar com as pessoas e me dar com elas, partilhar interesses e isso tudo e tirar fotos, acho que é a parte que eu mais gosto. Já te cruzaste com alguma celebridade ou ator? Cruzámos-nos ontem com o Zorak, jogador do CS, mas mais do que isso não cruzei com nenhum. E és gamer ou estás cá mais pelo cosplay? Eu venho cá pelos cosplays, mas também sou gamer, sim. Não tenho prestado muita atenção aos jogos recentemente, mas estou a pensar em arranjar um PC e pôr-me ali a jogar no Fortnite.